A Justiça autorizou o Estado a contratar uma organização social para administrar o Hospital Justino Luz, na cidade de Picos. A medida estava sendo questionada por servidores públicos que temem pela segurança dos seus trabalhos. A liminar foi derrubada pelo presidente do Tribunal de Justiça do Piauí, desembargador Raimundo Eufrásio Alves Filho. Ele argumentou que a liminar entrava em confronto com os interesses da comunidade e que o novo contrato de gestão não iria alterar a natureza dos serviços do hospital. A partir de agora, o Hospital Regional Justino Luz, que fica em Picos, será gerenciado por uma organização social, a exemplo do que acontece com o CEIR, Centro Integrado de Reabilitação. Para o secretário de Saúde, a mudança vai melhorar os serviços para a população. Com isso, muitos dos serviços lá hoje oferecidos, alguns vão ser duplicados, outros até triplicados a sua oferta. Então, para a população tem um ganho significativo, porque são mais serviços, né, que vão estar disponíveis. Atualmente, o Hospital Justino Luz só funciona com 50% da capacidade. Ele possui uma demanda de 500 mil habitantes de 59 municípios do Piauí, Ceará e Pernambuco. O hospital funciona 24 horas com atendimento ambulatorial, urgência e emergência, internações, centros cirúrgicos e realização de exames. A Secretaria Estadual de Saúde garante que os servidores do Estado que trabalham no hospital não precisam temer a mudança. A gente coloca para os servidores públicos do quadro, não tem nenhum problema, todos os seus direitos estão preservados, tudo que foi garantido e conquistado nos planos de carga e carreira e salário do servidor público não tem nenhuma alteração, porque ele continua vinculado à Secretaria de Estado da Saúde, que vai fazer essa gestão compartilhada com essa organização social.